Fala pessoal, tudo bem? Olha só aqui, ó. Essa aqui é uma muda de goiaba gigante. Show! Olha só. No ponto de plantar. Estarei plantando lá no meu terreno. Tô montando aí um sítio. Tô plantando algumas árvores frutíferas no meu terreno. E essa daqui é uma das minhas escolhas. Uma goiaba gigante, muito bonita, muito grande e gostosa. Show de bola!